Mr. Marcelo, Dr. Celci, thank you so much. Thank orchestra, thank choir. We can imagine how blessings we receive from you today morning here in this church. May God be with you guys. May the Lord guide your journey through the school. May God provide everything for you and for your parents. I can see from here a few parents, grandmother, grandfather, thank you for coming. Enjoy your service here today. For you, father and mother, dad and mom, parents, you are invited to be here after the service and to take a lunch with your family, your children, grandchildren. Be with us here. You're very welcome. Bom dia, feliz sábado a todos vocês. Sejam muito bem-vindos. Eu quero, nesta manhã, convidar você a fechar os seus olhos, curvar a sua fronte para nós orarmos ao Senhor. Senhor Deus, assistindo esses meninos e meninas cantando e tocando, nós imaginamos o que será, querido Deus, quando o coro, a orquestra dos anjos, receberem a nós para cantarmos e tocarmos juntos com eles por toda a eternidade na presença gloriosa do Senhor Jesus. Louvado seja o seu nome, porque nós estamos na tua casa nesta manhã. Obrigado, querido Deus, pelas múltiplas maneiras que o Espírito Santo tem de alcançar o nosso coração. Nesta manhã, nós já cantamos, já ofertamos e dizimamos, já recapitulamos a lição, já nos confraternizamos entre as unidades, já foi demonstrado aqui os projetos, os planos da tua igreja, as decisões que temos tomado, e agora nós vamos abrir a tua palavra, Deus. E eu gostaria de pedir que o Espírito Santo, o agente inspirador da Bíblia, seja nesta manhã o agente iluminador da tua palavra. Amém. O Senhor sabe que no sábado passado nós começamos uma jornada, uma série de sermões falando sobre a breve volta de Jesus. Querido Deus, que essa mensagem possa impactar o fundo da nossa vida, alcançar o centro da nossa vontade e determinar a nossa vida nessa terra como ela tem que ser vivida, a fim de podermos viver a eternidade contigo. Amém. Que o Espírito Santo se coloque ao lado de cada um dos filhos e filhas do Senhor e traduza a cada um aquilo que o Senhor entende ser o melhor. Dá-nos a tua bênção, portanto, em nome de Jesus. Amém. Amém. E amém. Eis que venho sem demora. Apocalipse 3, verso 11. Breve, Jesus voltará. Muito bom dia, um feliz sábado a você que está aqui, a você que está nos assistindo através da internet. Você está na Capitol Brazilian. Essa é uma igreja adventista do sétimo dia, uma comunidade de amor e fé que anuncia a breve volta de Jesus. Nesta semana, relembrando a você, nós estamos orando pela família Rizzioli, o Jefferson, a Michele e o Enzo. Nós pedimos bênçãos de Deus sobre eles. Na última semana, no último sábado, daqui da frente, eu preguei e eu fiz uma pergunta a você e você participou comigo. Quantas doutrinas tem a Igreja Adventista do Sétimo Dia? Quantas doutrinas tem a nossa igreja? Seis doutrinas? Mas alguns disseram aqui 28. Nós temos seis doutrinas que se expressam em 28 crenças fundamentais. Relembrando as nossas doutrinas: doutrina de Deus, doutrina do homem, doutrina da salvação,
doutrina da igreja, doutrina da conduta cristã e doutrina dos últimos eventos. Mas eu tenho uma pergunta agora para fazer, e essa pergunta, ela é para as crianças e para os adolescentes, porque os jovens e os adultos sabem a resposta. Então, você criança, você adolescente, a pergunta é para você, porque os adultos, os jovens, com certeza de longe ou de longo tempo já sabem. Quais são as nossas 28 crenças fundamentais? Vamos lá. Algum adolescente sabe as 28 e poderia levantar e falar para nós essa manhã? Valendo o carro da Carla Machado. Então aqui eu tenho um desafio. Crianças, adolescentes, na semana que vem eu vou voltar aqui e vou perguntar se você sabe as 28 crenças fundamentais da nossa igreja. E se você vier aqui à frente e falar, você vai ser presenteado por isso. Crianças e adolescentes. É simples. É você chegar aqui e falar assim, ó, as crenças fundamentais da minha igreja são a doutrina de Deus, as santas escrituras, a Trindade, Deus Pai, Deus Filho, Deus e Espírito Santo, doutrina do homem, a história da criação, a natureza do homem, a doutrina da salvação, o grande conflito, vida, morte e ressurreição do Senhor Jesus, a experiência da salvação, crescimento em Cristo, a igreja, o remanescente e sua missão, unidade no corpo de Cristo, batismo, santa ceia, dons e ministérios espirituais e o dom profético da senhora Ellen White. Na sequência, depois da igreja, é só falar sobre a questão da conduta cristã, a doutrina onde você tem a lei de Deus, o sábado, a mordomia, matrimônio e família. E depois você partir para a última parte, onde nós temos ali os eventos últimos e finais, a começar pelo ministério sacerdotal de Cristo no santuário celestial, a segunda vinda de Cristo. Lembrando que depois da segunda vinda de Cristo, você tem uma outra crença fundamental, muito importante, que fala sobre o fim do pecado e o milênio, morte e ressurreição, e finalmente nova terra. Não gastei um minuto. No próximo sábado, você criança, você adolescente, se vier aqui falar, vai ser presenteado. E posso dizer, vai ser bem presenteado. Feito o desafio? Deal? Vamos lá. Deixa eu perguntar a você agora, baseado na série de sermões que a gente está fazendo aqui sobre o livro do Apocalipse. Queridos, o que você sabe que é verdade mesmo? Ou você acha que é verdade porque foi te ensinado que o que você sabe que é verdade, é verdade? Você já parou e pessoalmente se deu o trabalho de fazer uma investigação das escrituras para ter certeza se aquilo que você sabe como verdade realmente é verdade? E o meu desafio nessa série com você é tentar tirar a mim e você do conformismo, ou seja, simplesmente porque foi ensinado eu acredito que é verdade, e nos levar ao entendimento através das escrituras de que aquilo que nós concebemos como verdade, à luz da Bíblia, realmente é verdade. E para isso, eu escolhi nesta série caminhar com você dentro do livro do Apocalipse. Por gentileza, abra sua Bíblia no livro do Apocalipse, no capítulo 1. Livro do Apocalipse, capítulo 1. Último livro da Bíblia. Veja só, um dado interessante aqui, muitos dos irmãos já sabem. Embora o livro do Apocalipse esteja como o último livro da Bíblia, ele não foi o último livro a ser escrito. Possivelmente, em volta em torno do ano 95, lá na cidade de Éfeso, João, o mesmo autor do Apocalipse, também escreveu o Evangelho de João e as três cartas joaninas. Mas, obviamente, que dentro do cânon, o Apocalipse encontra-se nessa posição por uma questão temática. Afinal de contas, como todos nós sabemos, ele trata de assuntos específicos para um tempo específico.
Antes de propriamente lermos o texto, eu gostaria de lembrar algo básico com você. O que significa a palavra Apocalipse? A palavra Apocalipse é uma palavra composta. São duas palavras, apo e calissus, calusis. Primeira parte significa tirar de, descobrir. Segunda parte significa revestir, cobrir, encapar. Em outras palavras, a palavra Apocalipse significa tirar algo que está coberto, desencapar, revelar, expor, colocar para fora. Se nós olhamos o livro como um todo, nós percebemos que o Apocalipse ele está dividido em três partes principais. A primeira parte, você tem o prólogo, capítulo 1, do verso 1 até o verso 8. A última parte, Apocalipse 22, o epílogo, do verso 6, até o verso 21. E no meio, você tem uma parte central, aquilo que propriamente nós entendemos como revelação. E cada uma dessas partes tem um propósito específico. A primeira parte, o prólogo, está aí para dizer do que realmente o livro fala. A parte final, a conclusão, está aí para mostrar que o final matches, combina, harmoniza com o começo. E no meio, nós temos uma parte onde realmente nós temos o cerne, o core do livro. E é bem nesse meio, nessa parte central, que nós temos aquilo que nós entendemos como revelação. E essa parte do meio, ela também pode ser dividida em três outras partes. Você tem uma parte que é uma parte que nós chamamos de epistológica, que vem da palavra epístola. Uma parte do meio que é a parte histórica, que tem que ver com a história. E a terceira e última parte que tem que ver com a parte escatológica, os últimos eventos. O Apocalipse ele tem uma parte histórica, que tem que ver com aquilo que estava acontecendo, ou melhor, epistológica, com aquilo que estava acontecendo nos dias de João. Enquanto João está vivo, enquanto as coisas estão acontecendo nos seus dias, ele escreve uma carta às sete igrejas. Lembrando que não são sete cartas para sete igrejas. Nós estamos falando de uma carta para sete igrejas. E essa primeira parte desse bloco maior tem que ver com os dias de João, tem que ver com o primeiro século, tem que ver com a história dessas sete igrejas. E essa primeira parte é uma parte de uma linguagem simples, acessível. Tem um símbolo aqui, outro lá, mas pouca coisa. A segunda parte, a parte epistológica, já é quando a gente entra naquela parte mais densa, numa linguagem mais bizarra, cheia de símbolos e simbologia. Aquela parte que nós não conseguimos perceber pela razão, imaginação, algum sentido e senso. E por isso a gente recorre a livros e comentaristas. E essa parte epistológica, ou melhor, histórica, ela vai dos dias de João até o fim do tempo. E a última parte é a parte que a gente chama de parte escatológica. É quando realmente o Evangelho de Apocalipse está mostrando para nós claramente as coisas que vão acontecer no tempo do fim. E agora eu queria colocar um outro ponto aqui importante a você. O que realmente faz o livro do Apocalipse ser aquilo que ele é? Não é propriamente essa divisão em estruturas, uma parte que a gente chama de histórica, outra epistológica, outra parte ligada à escatologia. O que faz do livro de Apocalipse ser o Evangelho é que entre cada uma dessas partes, sempre há uma visão sobre Jesus. Na primeira parte, na parte histórica, você tem Apocalipse capítulo 1, a partir do verso 9 até o final do capítulo, João descrevendo o encontro que ele teve com Jesus em Pátimos. Lá em Apocalipse capítulo 4, capítulo 6, capítulo 4 e 5, você tem João vendo Jesus Cristo sentado no seu trono. Apocalipse capítulo 12, uma outra transição, você vê que Jesus é apresentado a João como Miguel. Três blocos que iniciam cada um deles com uma visão de Cristo Jesus. E por isso, queridos, é exatamente por essas visões de Jesus que o livro do Apocalipse não é um concorrente de Nostradamus. É por isso, por essas visões de Jesus, que o livro do Apocalipse não é um livro de horóscopo de adivinhação.
É por isso que o Evangelho de Apocalipse é tanto quanto um evangelho como Mateus, Marcos, Lucas e João. Por quê? Porque a preocupação primária do livro do Apocalipse é a revelação de Cristo Jesus. Dito essas coisas, eu quero que você venha para a Bíblia comigo, e eu amo a Bíblia, e eu estou feliz porque nesta manhã nós vamos estudar juntos a palavra do Senhor. Eu quero pedir gentilmente que você abra e mantenha a Bíblia aberta até o final dessa mensagem. Apocalipse capítulo 1, nós começamos a ler e lemos assim, o primeiro verso, Apocalipse 1, verso 1. Revelação de Jesus Cristo, que Deus lhe deu para mostrar aos seus servos as coisas que em breve devem acontecer, e que enviando por intermédio do seu anjo, notificou ao seu servo João. João não tinha o propósito de escrever um livro. O propósito de João era escrever uma carta, destinada a 7 igrejas. Mas antes do conteúdo dessa carta chegar às 7 igrejas, era imprescindível que a pessoa de Cristo Jesus fosse revelada. Antes da mensagem e o seu conteúdo ser apresentado, Jesus Cristo fez questão de revelar e apresentar-se a si mesmo, dizendo o seguinte: essa não é uma mensagem qualquer, essa é uma mensagem que tem que ver diretamente com Deus, daí a importância de ser entendida e estudada. Só que, querido, eu preciso de colocar um ponto para você que às vezes nós não enxergamos a olhos nus. Eu disse para você que o Apocalipse ele foi escrito como uma carta. E usualmente, carta não recebe título. Quem recebe título é livro. Só que o texto começa com um título: Revelação de Jesus Cristo. E a minha pergunta para você é: por que João, ao escrever uma carta, ele usa um título na introdução, sendo que geralmente cartas nós começamos como e-mail de uma forma diferente? Levando você a refletir um pouquinho mais, imagine comigo que depois de alguns sábados estudando Apocalipse, você passe a amar e gostar desse livro e fala assim: quer saber? O pastor terminou a série, mas eu vou continuar por mim mesmo os meus estudos. E você decide numa bookstore, e você procura lá por um vendedor e fala assim: escuta, eu quero comprar livros a partir de uma série que eu recebi na minha igreja. Eu gostei do assunto, eu quero me aprofundar no tema. E obviamente você vai buscar livro por título. E a pergunta é: ao você abordar o vendedor, qual título você possivelmente procuraria pelo conteúdo do Apocalipse para dizer para o vendedor? Possivelmente, pode ser que não, mas possivelmente você diria: olha, eu quero títulos de livros que falem sobre como interpretar profecia, que fale sobre os eventos finais. Mas a minha pergunta para você é: por que, se o livro tem o título Revelação de Jesus, a gente tem o foco e a ideia de que o livro é profecia e evento final? Querido, primariamente, o livro do Apocalipse não tem que ver com profecia. Primariamente, o livro do Apocalipse tem que ver com a pessoa e ministério de Cristo Jesus. A intenção maior do Apocalipse é revelar a Cristo Jesus. Mas, pastor, e a questão do tempo, dos eventos últimos e da profecia? Bom, você lendo o verso comigo, você percebeu que o texto diz assim, ó, que essa é a revelação de Cristo Jesus, e ele está falando sobre as coisas que em breve devem acontecer. Como que a gente harmoniza o título de um livro que fala sobre Jesus Cristo com o propósito de um livro que fala que ele está aí para anunciar as coisas que irão acontecer? E é simples a resposta. Embora o tema principal, central de Apocalipse, seja a revelação de Jesus, embora o seu propósito seja falar das coisas que em breve devem acontecer, nós harmonizamos esses dois pontos pelo seguinte: o futuro em Apocalipse, a descrição e a predição do futuro, é apenas um meio para assegurar e garantir que Cristo Jesus estará conosco até o fim. As profecias do Apocalipse não são um fim em si
mesmo, ou um fim de prevermos em detalhes aquilo que irá acontecer, mas é um caminho que nós andamos para descobrir que não importa como será o fim, o importa é que desde agora até o fim, Cristo Jesus estará com o seu povo, não abandonará, não deixará e caminhará com ele desta terra para a vida eterna. Só que o texto diz assim para nós, que essa mensagem foi notificada a João. E essa palavra notificou, na minha versão, ela vem de uma palavra grega, a palavra sema. Sema é a raiz de palavras como, por exemplo, semântica. Semântica é o estudo do significado com o significante. É de onde vem a palavra semáforo, aqueles sinais que mostram que a gente tem que ir por aqui, por ali, parar. Em outras palavras, o livro do Apocalipse, ele foi dado a mim e você de forma simbólica. É por isso que é um livro que exige o nosso estudo, e sobre estudo, o estudo completo de toda a palavra de Deus. No verso 2 diz assim, acompanhe comigo a leitura, o qual atestou a palavra de Deus e o testemunho de Jesus Cristo, quanto a tudo que viu. Ou seja, essa revelação, ela não é produto do imaginário de João. Não vem do estudo de João sobre a Bíblia que ele tinha nos seus dias, não. A revelação aqui é a própria palavra de Deus. Deus é o revelador da mensagem. E diz que essa mensagem dá testemunho de Jesus. E a minha pergunta para você é, o que é o tal do testemunho de Jesus? Apocalipse 19, verso 10, responde isso para a gente. Pois o testemunho de Jesus é o quê? O espírito de profecia. Em outras palavras, é Jesus mostrando um profundo interesse pelo nosso bem-estar a partir do plano da salvação. Verso de número 3. Bem-aventurados aqueles que leem, aqueles que ouvem as palavras da profecia e guardam as coisas nela escritas, pois o tempo está próximo. Eu não sei você, mas na minha Bíblia o texto diz assim, ó: bem-aventurados os que leem e os que ouvem. Só que quando você busca no original, você lê o texto de uma outra forma. No original está assim, ó: bem-aventurado o que lê. Bem-aventurados os que ouvem. Bem-aventurado que lê. Um, singular. Bem-aventurados os que ouvem, plural. E essa palavra aqui, bem-aventurado, é a palavra makarios, que significa abençoado. Ou seja, abençoado o que lê, o que fala. Abençoados os que ouvem. Por que João, ao escrever, ele faz essa distinção de singular e plural? Por uma razão. O texto aqui está dentro de uma configuração de um contexto de igreja. O texto está dizendo assim, quando o povo do Senhor, e eu estou feliz por dizer isso para você agora, e você vai entender o porquê. Quando o povo do Senhor se junta, estão congregados, e o livro do Apocalipse é aberto, e ele é lido, e ele é explicado, ele é esquadrinhado, ele é pregado, quem está lendo e ensinando é abençoado, mas quem está ouvindo é abençoado também. Queridos, a minha alegria é saber que nesta manhã, nós estamos vivendo debaixo da bênção de Deus, simplesmente por abrirmos e estudarmos esse livro. Deus nesse momento está abençoando a mim e a você, porque nós estamos diante do livro revelador da mensagem de Cristo Jesus. E agora no verso 4 a Bíblia diz assim, João, as sete igrejas que se encontram na Ásia, graça e paz a vós outros, da parte daquele que é, que era e que há de vir, da parte dos sete espíritos que se acham diante do seu trono. E aqui, queridos, nós vamos ver a presença da Trindade na Bíblia, mas de maneira especial a Cristo Jesus. O texto diz assim, as sete igrejas que se encontram na Ásia. Quando você ouve essa expressão, a igreja que se encontra ali, no caso na Ásia, qual outro texto te vem à mente? O apóstolo Paulo, ele quando escrever para os romanos, para os coríntios, para o pessoal da Galácia, ele começava, eu, apóstolo Paulo, servo do Senhor Jesus, à igreja de Roma,
à igreja da Galácia. Ou seja, aqui existe um claro indicativo de que esse livro é uma carta, escrito por um remetente, João, enviado a um destinatário, nesse caso, às sete igrejas. Só que, quando você lê a informação aqui, você percebe que João usa uma expressão para saudar as pessoas. Qual expressão João usa? Graça e paz. Por quê? Por que que João salda essa gente com graça e paz? Por que que não é outra expressão? Queridos, a palavra graça aqui no texto é a palavra kairos, que significa, obviamente, graça. A palavra paz aqui é a palavra shalom. A palavra shalom, ela significa paz. Na verdade, no contexto mais amplo, significa prosperidade, bem-estar, é mais do que paz. A palavra graça aqui, ela tem que ver com os gregos. E lembrando que a Bíblia foi escrita para o povo judeu, para o povo grego. A palavra paz tem que ver com o povo judeu. Então, Paulo está mostrando, ou melhor, João está mostrando que ele está escrevendo para aquelas pessoas que estão ali, os judeus, os gregos. Ele está desejando para essa gente graça, está desejando para essa gente paz, prosperidade, vida boa. Mas o ponto é, se você volta na Bíblia, você vai perceber que geralmente a saudação, quando é a mesma, não é graça e paz, é paz e graça. Mas João inverte a ordem. Ele quebra a regra e o paradigma. Por que que João não fala graça e paz, mas paz e graça? Por uma simples razão. Toda e qualquer forma de paz, toda e qualquer forma de paz só pode chegar à nossa vida devido à graça do Senhor Jesus. Querido, a menos que a gente viva a graça de Deus, não haverá paz na nossa vida. Paz não é fruto direto das nossas obras, do nosso comportamento, das nossas atitudes. Paz é um estado de graça na nossa vida. E é só, única e exclusivamente por meio da graça de Jesus, que nós podemos declarar que somos o que somos e por isso há paz na nossa vida. E dentro desse verso, o João, além de saudar, ele fala quem está saudando. Quem que está saudando essa gente? Ele diz assim, essa saudação é da parte daquele que é, que era e que há de vir. Quando a gente vai em Êxodo capítulo 3, o povo está perguntando, Moisés, fala para a gente, qual que é o nome do seu Deus? E aí Moisés chega para Deus e fala, Senhor, essa gente está perguntando, qual que é o nome do Senhor? Então Deus diz assim, ó, vai lá e fala para eles que o meu nome é Eu Sou, Iavé, o tetragrama sagrado. Eu sou, esse é o meu nome. Diga para essa gente que o meu nome é o mesmo que eu me apresentei para Abraão, quando disse assim, ó, eu sou o pai de quem? De Abraão, de Isaac e de Jacó. Eu sou o Deus que vou tirar vocês da terra do Egito. Quando o povo está na caminhada, Deus fala assim, eu sou esse que está com vocês. E lá na frente, lá quando as coisas todas aconteceram, quando o povo já saiu do Egito, Deus fala assim, eu sou Deus que tirei vocês do Egito. Em outras palavras, quando Deus se revela e diz que Ele é eu sou, Ele está dizendo que Ele é o Deus do passado, o Deus do presente, o Deus do futuro. Deus está dizendo para nós, queridos, que Ele está para além da presença e da margem do tempo. Que o Deus que esteve no passado é o Deus que está conosco no presente. E Deus, por estar em todo tempo, em todo lugar, do presente, Ele já nos cuida e nos dirige daqui para lá. E um ponto importante para você saber. O livro do Apocalipse, embora trate de eventos futuros, ele foi escrito, baseado e fundamentado em eventos passados. Por exemplo, o livro do Apocalipse fala que Babilônia é o poder rival antagônico ao poder de Deus. E Babilônia quer perseguir, destruir os filhos de Deus. E não apenas isso, ele quer impedir que os planos de Deus aconteçam. Só que para você entender quem é Babilônia, você tem que voltar lá no passado. Encontrar lá no Gênesis o surgimento da Babilônia e vê-la percorrendo as páginas da Bíblia.
até que em determinado momento você entenda o que significa Babilônia nos nossos dias. Só que o texto diz para nós, queridos, que essa carta que foi referendada por Deus o Pai, por Iavé, ela também foi uma carta referendada por sete espíritos. E eu volto aqui a dizer para você, o Apocalipse ele foi escrito com símbolos. Na semana passada eu falei alguns deles para você. Falei sobre o número 4, o número 3, e disse para você que o número 7 também tem um simbolismo. O número 7 dentro do Apocalipse significa duas coisas, perfeição e completude. Perfeição e completude. Disse a você hoje que esse livro foi escrito primariamente, não exclusivamente, mas primariamente como uma carta para sete igrejas. Sete igrejas, sete espíritos, em outras palavras, quando nós lemos a história dessas sete igrejas que representa a universalidade da história da igreja de Deus, nós percebemos que em todas elas o Espírito Santo de Deus está atuando. E sabe, queridos, todos os dias, nos nossos cultos de quarta-feira, nos meus cultos familiares, no meu dia de jejum e oração, nas minhas orações enquanto dirijo, nas nossas comissões, nas visitas e nos telefonemas que eu faço e oro, todo dia, incansavelmente, eu tenho pedido, Senhor, derrama o Espírito Santo nos indivíduos da nossa igreja. Amém! Oh, glória a Deus, aleluia! Derrama o Espírito Santo nas famílias da nossa igreja. Amém! Derrama o Espírito Santo na nossa igreja. Amém. Se a gente vai à história da igreja primitiva, é uma das histórias mais lindas do cristianismo, de como isso tudo aconteceu. E quando você vai à história da igreja primitiva, e você retira o Espírito Santo dela, 95% das coisas que aconteciam ali, parariam de acontecer, e todo mundo notaria. Tem alguma coisa faltando aqui agora? As coisas pararam. O meu medo é que se hoje nós retirarmos o Espírito Santo da igreja, 95% das coisas continuem acontecendo. E a gente não se dê conta que estamos sem o Espírito Santo do Senhor. Esta carta ela foi assinalada por Deus o Pai, Iavé, Deus do passado, do presente e do futuro. Ela foi chancelada pelo Espírito Santo do Senhor, que tem operado fase a fase da sua própria igreja, e por isso que nós chegamos aqui. Amém. E você vai ver comigo agora que Jesus também assina essa carta. Só que há aqui um elemento especial. Dentro da Trindade, Jesus recebe um destaque. E olha, isso não está nem escrito aqui. Uma pequena reflexão. Parece que na Bíblia é muito claro a gente ver a pessoa de Deus o Pai. É muito claro a gente ver Jesus, mas alguns se perguntam, por que a gente não vê o Espírito Santo tão claro assim, queridos? E aqui tem algo lindo. Duas mensagens para nós. Primeira, unidade de propósito. Unidade de propósito. A Trindade, embora são três seres distintos, operam como um Deus. Unidade de propósito. A Trindade caminha junto. O plano é o seguinte, vamos revelar o que Deus o Pai fez através de Jesus. Quem vai revelar? O Espírito Santo. Porque dentre toda a Bíblia, a gente tem a impressão que quem menos aparece é visível é o Espírito Santo. Para além dessa situação da dicotomia que a gente tem do platonismo, o Espírito Santo não está preocupado de falar sobre si, de aparecer. O Espírito Santo está preocupado em revelar o que Deus Pai fez através do Filho. Unidade de propósito, o propósito é revelar o que Deus Pai fez através do Espírito do Filho. Para que o Espírito Santo vai ter que aparecer dessa forma? É a mesma coisa que você contratar alguém para escrever a sua biografia, e daqui a pouco você está lendo a biografia mais sabendo da história de quem está escrevendo do que do personagem que tem
as suas informações, história ali. Um segundo ponto, humildade. E um dia eu falei isso numa classe de professor da Escola Sabatina, e ela falou assim: pastor, humildade não. Humildade é limitação, o Espírito Santo não é limitado. Queridos, humildade não no sentido de limitação, humildade no sentido de reconhecimento da sua atribuição. O Espírito Santo está preocupado em revelar a Cristo Jesus, mostrando que o Pai, por meio dele, salvou a raça humana. Só que eu convido você agora para ler junto comigo aquilo que está no verso de número 5. Diz assim: e da parte de Jesus Cristo, fiel testemunha, o primogênito dos mortos e o soberano dos reis da terra. Jesus Cristo aqui é caracterizado por três descrições diferentes. E a primeira dela diz que ele é fiel testemunha, só que tem um detalhe. No original a palavra não é testemunha, é a palavra mártires, e a palavra mártires não é testemunha, é Marte, de martírio. E martírio não tem que ver com testemunhar, tem que ver com morrer. Então o texto está dizendo que essa carta ela foi chancelada por Deus o Pai, pelo Espírito Santo e por aquele que morreu. Por Jesus Cristo que deu a sua vida, por Jesus Cristo que decidiu tomar o peso e o fardo dos nossos pecados, os quais nós merecíamos, mas tomou sobre ele. E a Bíblia diz para nós que ele, Jesus Cristo, ele é o primogênito dos mortos, ou seja, o primeiro a ressuscitar de fato e direito, e o soberano dos reis da terra. Verso de número 6, e nos constituiu o reino, sacerdotes para o seu Deus e Pai, a ele a glória e o domínio pelos séculos dos séculos. Amém. Queridos, se na primeira parte João escreve três características de Jesus, agora ele escreve três ações de Jesus. E a primeira das ações é quando ele diz assim: ó, ele que nos ama, nos salvou, nos redimiu, nos libertou. E eu preciso ser honesto com você aqui. O texto como está traduzido, embora ele esteja traduzido de forma correta à luz do original, na língua, na gramática portuguesa, ele não está propriamente traduzido. Porque o texto está dizendo assim, ó, aquele que nos ama, nos salvou, um presente e um passado. O certo pela gramática seria dois passados ou dois presentes. Aquele que nos amou, nos salvou. Mas por que João escreve, aquele que nos ama, nos salvou, morreu por nós, por uma razão. No português nós não temos isso, mas no grego nós temos um tempo verbal, o particípio, que fala de uma ação contínua, estável, regular, ininterrupta. É como se o texto estivesse dizendo assim, ó, porque Jesus nos ama, nos está amando, sempre nos amou, é contínuo, ele morreu. E a morte de Cristo não é um fato consumado apenas na cruz, ele é um fato consumado quando ainda sequer nós e o mundo existia. Apocalipse 3,18, antes da fundação do mundo. Querido, você sequer era um projeto, o mundo não tinha ainda nem forma, mas Deus já havia decidido morrer por mim e por você. Deus já tinha estabelecido um plano, e esse plano de Deus, ele é fundamentado e estabelecido num amor que é permanente e ininterrupto. Recentemente, eu fiz uma visita pastoral. E sabe-se lá o porquê, só Deus sabe. A primeira coisa que eu disse naquela visita foi: Deus não ama mais quem merece mais. Deus ama mais quem precisa mais. A avó da minha esposa, a bisa dos meus filhinhos, teve 11 filhos. Um monte de mulher italiana, um monte de, gente, de homem italiano, tudo gente boa. Mas tinha lá no meio um que dava muito trabalho. E deu muito trabalho. Eu não sei se ainda dá um pouco de trabalho. E um dia a minha sogra e a avó da minha esposa é italiana, minha sogra também, eles se falam assim, perguntou:
por que que a mãe dela, a nona, quando ia orar o terço para todos os filhos, orava um terço para cada um, mas quando chegava no tio Zé, orava três para ele? Nós é tudo gente boa, o Zé só dá trabalho, na hora de orar, se orará um por nós e três para eles. Por quê? Porque o Zé precisa mais. O amor de Deus é permanente, constante, regular, mas se variar, não é para quem precisa mais, ou melhor, não é para quem merece mais, é para quem precisa mais. Isso não é um salvo-induto para você viver do jeito que você quer, e no final está tudo certo, mas é uma evidência de que Deus não é um Deus contador, que fica computando créditos e débitos, achando um saldo para ver se pode ou não. Não, querido, o amor de Deus é estável, permanente, e Jesus Cristo está nos amando permanentemente. E agora a gente chega na parte final desse prólogo. O texto diz no verso 6 que Ele nos constituiu reino, sacerdotes para Deus e Pai, e a Ele a glória e domínio pelos séculos dos séculos. E aqui a gente já vê qual que é a real intenção e propósito do Apocalipse. Não é te colocar medo, não é te aterrorizar. Para o povo de Deus, o Apocalipse não é um lugar desesperador, mas é um lugar de esperança. Porque lá no final, eles vão perceber que Jesus, que esteve durante todo o tempo com o povo, está conosco também. Mão a mão, lado a lado, ombro a ombro, até o fim. Só que o texto termina dizendo assim, verso 7 e verso 8. Eis que vem sem demora, eis que vem com as nuvens, e todo olho verá. Até quantos ultrapassaram e todas as tribos da terra se lamentarão sobre ele? Certamente, amém. Eu sou o Alfa e o Ômega, diz o Senhor Deus, aquele que era e que há de vir, o Todo-Poderoso. Eis que vem com o quê? Com as nuvens, e todo olho o quê? O verá. Querido, nesse encerramento do prólogo, aparece para a gente o foco do livro do Apocalipse. Diante de todas as belas mensagens do Apocalipse, a mais importante delas é que Jesus em breve voltará. A mensagem da volta de Jesus, aliás, é o que faz o povo do Senhor permanecer junto e caminhar nessa terra, cumprindo o propósito de se prepararem ao mesmo tempo de pregar o Evangelho. A volta de Jesus é a solução para um mundo que não tem solução. Mas tem um outro ponto aqui importante. A gente lê o texto e a gente imagina e pensa que a volta de Jesus é um evento futuro, e aqui, para tentar traduzir o texto um pouquinho melhor, eu quero contar uma historinha para vocês. Lá em casa, a Ingrid e eu somos um tanto quanto pique em relação à arrumação do quarto dos nossos filhos. Isso tem uma razão, tem uma história, mas a gente tenta manter o quarto deles organizado. Os nossos filhos, como todos os demais filhos, não são perfeitos, e a gente nem espera que eles sejam. Eles fazem um bom trabalho, mas às vezes, caminhando de um cômodo para o outro, a gente dá uma olhada, tem alguma coisinha ali fora de lugar. Sempre tem uma boa história, uma boa justificativa, né? Sempre tem um porquê. Agora veja, já aconteceu de eu falar assim, ó, vai lá arrumar o quarto, vai lá colocar as coisas no lugar, vai lá colocar tudo em ordem, porque se eu chegar lá e ver alguma coisa fora do lugar, a gente vai ter que conversar. Acontece que quando a gente fala assim, é muito vago. Eu posso ir lá no próximo minuto, ou posso ir lá daqui 2 dias. E geralmente quando a gente fala coisa muito vago assim, quando você vai lá, parece do mesmo jeitinho. Nada mudou. Diferente de quando você fala assim, ó, eu entrei lá, está bagunçado, por favor, vai lá e arrumar, porque eu estou indo lá ver. Nossa! 300 mil quilômetros por segundo, velocidade da luz. E rapidinho, o quarto está todo arrumado e organizado.
Qual que é a diferença dos dois casos? É que no primeiro caso, se existe uma ideia de que alguma coisa vai acontecer, não sei quando, não sei a hora, não tem informação do dia, pode ser agora, pode, mas pode não ser. Isso me dá a chance de postergar, esperar, deixar para depois, para lá, e fazer outras coisas e continuar vivendo do jeito que eu estou vivendo, embora há uma bagunça ali. Mas quando a gente sabe que tem uma hora, um dia, tem alguma coisa em curso acontecendo, a gente toma isso como prioridade e resolve. O detalhe, queridos, é que o texto, ele foi colocado assim, ó, eis que vem com as nuvens. Só que se você vai no original, você encontra um particípio ali. Não é eis que vem com as nuvens, é eis que eu estou vindo, eu estou voltando com as nuvens. Não é Jesus dizendo que um dia lá na frente ele vai voltar. É Jesus dizendo que ele está voltando. Estou voltando, estou voltando, estou voltando. E sabe que parte dessa nossa percepção de um evento tão longe futuro, e por isso a gente vive do jeito que vive, é justamente por não olhar para a Bíblia e perceber que Jesus nunca em realidade disse, um dia eu voltarei. Jesus sempre disse, eu estou voltando, eu estou retornando, eu estou a caminho. Jesus está dizendo que é algo que já está acontecendo, se não aconteceu hoje, vai acontecer amanhã, se não acontecer amanhã, depois, mas Jesus está voltando. Queridos, essa é uma certeza no presente, essa é uma certeza no tempo presente que aponta para o futuro, e os eventos futuros, aquilo que nós esperamos, deveriam aplicar uma vida, ou uma dinâmica de vida diferente no presente. E é por isso que a Bíblia nos convida a colocar os nossos olhos diante da volta de Jesus, olharmos por nós mesmos que Jesus não vai voltar, Ele está voltando. Ouça os passos de um Deus que se aproxima. Embora o céu ainda não se rasgou, embora Jesus em nenhum lugar deixou dia e hora, Ele disse para mim e para você, eu estou voltando, por isso prepara-te. Sabe que as histórias, elas têm um poder incrível de ajustar a nossa vida a alguns comportamentos. Eu me lembro que na última semana nossa da Andrews, eu estava com a minha esposa, na época tinha só duas crianças, uma querida professora, tive a oportunidade de estudar no seminário com ela, ter aula com ela, Dr. Knott, e ela falava assim para mim, Marco, Ingrid, quando vocês forem embora daqui, conte, reconte, continue contando essa história para os filhos de vocês, nunca pare de contar a história da vida de vocês para os filhos de vocês, porque as histórias, elas alinham, ajustam a nossa visão de mundo, e com a visão de mundo correta, nós passamos a nos comportar de forma direita. Por exemplo, eu tenho meu pai, meu melhor amigo é o meu pai, Marco Antônio de Faria, eu sou Marco Antônio de Faria Filho. Todo dia a gente se fala, todo dia. E o meu pai, quando eu era criança, conversando e falando, ele contava que na casa dele, na casa do meu avô Jorge, e o meu pai assim falava, que a boca assim, sabe, espumava de alegria, brilho no olhar, falava assim, meu filho, eu nunca vi ninguém batendo na casa do meu pai para cobrar uma dívida. Meu pai, meu avô Jorge, um homem honesto, correto, direito, nunca, nunca bateram na porta da nossa casa para cobrar uma dívida, nunca. Meu avô sempre andou na linha, meu pai contava essa história. O que, que eu via na vida do meu pai? Que essa história era tão forte na vida dele, que ele também agia e age assim até hoje. E a gente às vezes, meu irmão, a gente brinca com meu pai, pega no pé dele, porque
às vezes saindo do culto de domingo à noite da igreja, até chegar em casa, meu pai falava assim, deixa eu dar uma paradinha no banco. Pegava os boletos domingo à noite. Parava no banco para pagar a conta. Pai, quem mais no mundo paga a conta em caixa eletrônico domingo à noite? E sabe o que era o pior? A conta ia vencer na quinta-feira. E ele falava assim, se eu tenho dinheiro hoje, para que eu vou esperar quinta-feira? E ele saía do banco naquele orgulho de ter pagado conta. Mas é a história. A história tem um poder transformador de moldar o nosso hábito. Minha mãe sempre me contou, e no caso da minha mãe, eu tive a oportunidade de ter testemunho ocular. Minha mãe nasceu numa cidade pequenininha do interior de São Paulo, Ituverava. A minha mãe conta que ela gostava de brincar quando criança, acredite se quiser, de limpar a casa. A brincadeira da minha mãe era limpar a casa. E eu conheci as amigas de infância da minha mãe, era um grupo de japoneses, lá tinha uma colônia de japoneses, minha mãe não é japonesa, as amigas eram. E as amigas dela me contavam que elas chegavam num momento que elas não aguentavam mais, porque a minha mãe vinha na casa delas, para lavar e limpar a casa delas. E eu cresci ouvindo isso, minha mãe falando, olha, eu gosto de limpar a casa. E o que eu via na vida da minha mãe? Uma mulher sempre zelosa com a casa. A casa sempre limpa, arrumada, organizada, tudo direitinho. E hoje, eu estou lá no 14º andar debaixo do solo. Lá no basement, numa caverna. Se lá no 28º andar da minha casa, lá em cima, tem alguma coisa fora do lugar, não consigo nem ler. Se eu estou em casa, tem que estar arrumado. Óbvio que você sabe que estou usando aqui uma expressão de linguagem, dizendo que essa história da minha mãe, shape her, e de alguma maneira moldou o jeito dela, e isso vem, molda, e hoje eu conto para os meus filhos, e essas histórias vão nos moldando e nos formando. E na semana passada eu contei para você histórias dos nossos pioneiros. Alguns deles. E hoje eu vou contar uma outra e vou terminar com ela. E sabe por que eu estou trazendo essa história aqui? Porque pode ser que a gente perdeu ao longo do tempo as referências que deveriam mostrar, sinalizar o que é realmente a vida de um adventista que acredita na breve volta de Jesus. Não estou dizendo que a gente tem que fazer igual, mas como referência, existem homens e mulheres do passado que fizeram o que fizeram e por ser o que foram nos trouxe até aqui. Eu fui surpreendido nessa semana porque o pastor Mark Feeling, que lição de escola sabatina, que lição, escreveu um pouquinho sobre o J.N. Andrews. Queridos, guys, praise the Lord for the opportunity that you have, guys, to live, to study, to be shaped at the Andrews University. That place, I have no doubt, it was the 6th most important and beautiful day of my life. Living, studying at Andrews University, it changed our life. May the Lord help you guys to seek knowledge, affirm faith, and change the world. That's why God opened the door to have you guys off there. Mas por que essa universidade recebeu esse nome? Por conta do primeiro missionário que essa igreja enviou para a Europa. Pastor Mark Feeling foi muito hábil, em pouco disse muito. O melhor, the ablest one, ele foi enviado para lá. E deixa eu contar um pouquinho do J.N. Andrews para você e eu termino. J.N. Andrews tinha 13 anos de idade quando aceitou o Senhor Jesus. Ele não tinha saúde muito boa e por isso ele teve que deixar a escola. Parou de estudar no sistema de ensino americano. Mas a partir de então, ele passou a estudar sozinho.
E a história diz que ele, por onde ia, levava um livro consigo. E eram frequentes os momentos e os lugares que se via Andrews lendo, enquanto tudo ao redor estava acontecendo. Se ele tinha algum momento livre, em free time, ele decidia pela leitura. Em relação à Bíblia, por si só, ele aprendeu a ler a Bíblia em hebraico, em grego e em latim. E no final da sua vida, ele era fluente em 7 idiomas. Ele teve a oportunidade de certa parte da sua vida morar com seu tio Charles e a sua tia. A sua tia notou que Andrews tinha uma habilidade. Andrews não gostava do bom, ele gostava do melhor. E tudo que ele fazia era com primazia. E um dia o seu tio Charles, um homem rico e um congressista, falou: vem cá, analisando você, eu tenho certeza que você vai ser um excelente advogado. I'm gonna send you to the university. Você vai tomar o pre-law. E eu vou pagar todas as suas classes, mais a sua hospedagem, e vou fazer de você um advogado para você ser um político. O Andrews, não querendo desagradar o seu tio, esperou por um tempo e chamou o tio e disse: tio, obrigado a oferta, mas eu tenho um compromisso interior, anterior e superior com Cristo Jesus, e por isso muito obrigado, eu vou seguir o meu caminho. Ele entendia que o seu maior compromisso era com Cristo Jesus, e o desejo do seu coração é que todas as pessoas, quanto possíveis, conhecer sobre o amor de Cristo Jesus. E ele viveu em dias de puro sarcasmo, deboche daqueles que viviam ou acreditavam na breve volta de Jesus. É de Andrews aquela célebre frase: eu trocaria 1000 erros por uma única verdade. E no entanto, queridos, e aqui vai uma mensagem para você que está orando, para você que está jejuando, para você que está desafiando a Deus diante de algum conflito, mesmo os homens mais fervorosos passam por crise nessa vida. Se você está passando por uma crise nesse momento, saiba que isso faz parte da existência de todos nós, inclusive dos filhos de Deus. Estou dizendo isso porque Irã Edson, um pioneiro extraordinário da nossa igreja, via com frequência Andrews, com toda a sua habilidade, competência, sua maestria, orando, clamando ao Senhor para que Deus os ajudasse diante das crises que ele vivia. E se tem alguém aqui passando por crise, eu quero convidar você a ir fundo, profundo em oração, pois não existe um céu fechado para um coração aberto. Andrews, ele foi o missionário, o número 1 que a igreja mandou. Durante 7 anos, ele escreveu, além de pregar, mais de 480 artigos, uma média de 5, 6 por mês. Só que, estranho como possa parecer, o primeiro missionário dessa igreja foi mandado lá para a Europa. E naquela época, a decisão foi o seguinte: como a gente não sabe quanto vai custar o trabalho lá, e a gente não sabe quanto ele vai gastar, não voltaram um orçamento de projeto missionário de salário para ele, simplesmente mandaram. Então, você estando lá, a gente vai te mandar dinheiro. Na medida que a gente mandar dinheiro para você, você separa uma parte para você viver e outra para você pagar as despesas do trabalho. O que colocou Andrews numa terrível situação. Primeiro porque mandavam dinheiro e daqui a pouco não se sabia mais quando ia receber outra remessa de dinheiro. Segundo, porque ele amava tanto a mensagem da volta de Jesus. Ele tinha o coração tão convicto de que essa mensagem deveria ser pregada, que ele tinha dificuldade. Ele não conseguia pegar desse dinheiro, embora permitido, autorizado, o dinheiro para suas necessidades dos seus 2 filhinhos. E uma vez ele pegou pneumonia no 3º ano lá na Suíça. O médico veio e falou assim: opa, pera lá, ele está morrendo, mas não é de pneumonia, é de fome. Ele não está comendo.
E Andrews confessou que ele tinha dificuldade em pegar dinheiro, que era direito dele para comprar comida, porque tudo que ele queria era converter dinheiro em meios para pregar a breve volta de Jesus. E isso não compete a nós julgarmos, porque cada ser humano vive dentro da sua própria armadura. E essa foi a armadura que Andrews encontrou para se colocar, para viver a mensagem da breve volta de Jesus. E queridos, a Bíblia diz para nós que a mensagem da volta de Jesus é a mais importante de todas. E tudo que Andrews fez, além de produzir, foi deixar um testemunho sobre o valor e importância dos recursos que Deus nos dá. Que os recursos que Deus nos dá, de acordo aos nossos pioneiros, era todo para ser investido na pregação da mensagem da volta de Jesus. E finalmente, o Andrews, ele veio a falecer. Mas antes de falecer, ele fez duas coisas. A primeira delas, ele escreveu um testemunho e um testamento, dizendo que tudo que ele tinha em vida, os seus últimos 500 dólares, ele deixaria para a igreja, para que fosse investido na pregação do Evangelho. E ele fez um pedido. Diante dessa cultura nossa, da celebridade, diante da cultura da idolatria política, religiosa, artística, midiática, a vida de Andrews é uma luz na escuridão do nosso eu, porque ele faz um último pedido: por favor, depois que eu morrer, eu não quero nenhum elogio ou homenagem a mim, ao meu trabalho, o qual eu dediquei exclusivamente para o Senhor Jesus. Queridos irmãos, eu não contei essa história nesse final de mensagem para você, para dizer que você tem que passar fome, deixar de comprar comida. Você entendeu que não, não é isso. Eu contei essa história para você para que a gente possa, sábado após sábado, à luz do Apocalipse, à luz dos nossos pioneiros, perceber e tentar enxergar qual é o comportamento, a atitude, a visão que as pessoas têm e tinham, e por isso que estamos aqui, à luz da mensagem da breve volta de Jesus. E enquanto eu estou estudando, preparando, escrevendo, eu venho pedindo ao Senhor Jesus: Deus, eu não posso pregar isso. Eu não tenho direito de abrir a Bíblia, esse sermão, se primeiro eu não for convertido dessa forma, nesse nível. E a minha oração é oração para a nossa igreja, para que a mensagem da breve volta de Jesus possa moldar, esculpir, entalhar na nossa mente, no nosso coração, qual que é o comportamento dos filhos de Deus diante de um Jesus que está voltando. Um Jesus que logo vem. E eu espero, queridos, que ao longo das revelações que o Apocalipse nos dará, ao longo da mensagem da iminente volta de Jesus que está voltando, e à luz da história dos nossos pais na fé, dos nossos pioneiros, a gente possa deixar que o Espírito Santo do Senhor molde os indivíduos, as famílias e a nossa igreja, para que quando Jesus voltar, todos nós estejamos prontos e preparados para vivermos eternamente com Ele. Querido Deus, nesta manhã, nós tivemos a percepção de que o Apocalipse, mais do que focar nessa coisa de evento futuro, a gente viu que o Apocalipse, ele revela aquele que estará conosco até o fim. Jesus Cristo é aquele que virá e não tardará. E nós pedimos ao Senhor que o Teu Espírito Santo, ó Deus, à luz da Tua Palavra, possa moldar a nossa mente, o nosso coração, e ajudar-nos verdadeiramente a amarmos, adequarmos e colocar a nossa vida de acordo à Sua vontade, para nos prepararmos para esse grande dia. Abençoe-nos, Pai, com a plenitude do Teu Espírito Santo. Em nome e no amor de Jesus. Amém e amém.
queridos, que Deus os abençoe. Louvado seja o Senhor.